Alô, bem-vindos a mais uma noite, mais uma live, mais um culto. Hoje de Yom Kippur. Iniciou-se agora ao anoitecer o Yom Kippur. Você está vendo gravado, dia 1/10. Iniciou-se o Yom Kippur, o dia do perdão, segundo a Bíblia. Segundo a tradição judaica, é o dia que Adonai abre o livro da vida e escreve os novos decretos para o próximo ano. Então é um dia de introspecção, um dia de pedirmos perdão por todos os nossos erros, é um dia de nos arrependermos dos nossos erros e de pedir bons decretos para o próximo ano. Então vamos já chegando, esperar alguns minutinhos para que as pessoas entrem. Vamos iniciar as orações e os pedidos de Yom Kippur. As orações, pedidos de perdão. Isso que eu falo, pedidos de perdão. A oração não é para você oferecer assim para os outros. Para as pessoas se constrangerem. Sim. O Senhor já falou isso para você. Não ofereceu para ninguém. Vamos iniciar as orações e os pedidos de perdão. Ah, tá. Se você for, coloquem aí. Escutei, coloquem aí os seus pedidos de oração. Vamos aguardar um minutinho, as pessoas entrando. Vai começar com isso, né? O que é pôr a música de Alvino? Enquanto isso? Pode ser. Então. Você vai orando para o Senhor e abrindo os corações, preparando as mentes, quebrantando os corações. Adonai, te peço nesse dia, Senhor, que abra, Pai, nossos corações, os corações de todos que estão ligados, Pai, nesse culto, nessa live, Senhor, que estão ligados nesse momento, Senhor. Abra os corações e as mentes de todas as pessoas a quem esta mensagem está chegando, Senhor, que eles possam entender, Pai, o peso e a dimensão e o que é o Yom Kippur, Pai. Coloque por terra todas as escamas, Pai, coloque por terra todo o engano de Satanás na vida das pessoas, Senhor. Que eles possam ver tudo aquilo que Roma roubou dos cristãos, Senhor, e possam entender, Pai, o verdadeiro sentido de Yom Kippur no perdão por Jesus Cristo, por Yeshua, o Messias prometido, Senhor. Aproxime, Pai, aqueles que merecem estar nesse momento conosco, Senhor. Afaste, Pai, aqueles enviados por Satanás somente para nos confundir e criar problemas, Pai. Te clamamos, Senhor, em nome de Yeshua. Tá muito ruim? Tá melhor. Tá um brilho um pouco bom. Conidré, Varrasaé, Uchevué, Vaharamé, Veconamé, Vequinué, Vequinusé, de Nadarná, Ude Istabaná, Ude Akrimá, Vede Asarná, Al Nafshonatá, Mion Kipurnezé, Ad Yom Kippurim, Rabá, Alenu Letová, Bekulyon, Irataná, Berron, Kulon, Yerom, abaixa um pouquinho, por favor, Sharam, Sheviklim, Shevitnim, Betelim, Umevutalim, Lecirim,
Velá, Kayanamim, Nidraná, Lá Nidré, Veessaná, Lá Assaré, Usevuê, Ataná, Lá Chevuô. Tá? Cadê? Aqui. Pode não, lê aqui. Lê esse mesmo seu. Acho que você não vai entender minha letra. Senhor, todos os votos, proibições, juramentos, consagrações, obrigações e compromissos que fizemos, juramos, consagramos ou assumimos sobre nós mesmos, dos Yom Kippurs passado até este Yom Kippur e daqui até o próximo Yom Kippur, que venha ser para o bem. Todos eles nós lamentamos. Que todos sejam anulados, perdoados, cancelados e abolidos. Não sejam válidos, nem tenham poder. Que nossos votos não sejam votos, nossas proibições não sejam proibições e nossos juramentos não sejam juramentos. Em nome de Yeshua. Vou direto para... Eu leria mais devagar para as pessoas poderem entender o que estão falando. E de repente repetir com você até. Então, quem está aí, quiser, eu vou de novo. Esta parte que vinha para o bem está falando sobre Yom Kippur. Tá? Eu tiraria para não confundir na hora que está falando. Não pode falar, é o sacerdote que faz. Então eu vou ler de novo, mais devagar. Você que está aí do outro lado, repita comigo. Todos os votos, proibições, juramentos, consagrações, obrigações e compromissos que fizemos, juramos, consagramos ou assumimos sobre nós mesmos, desde os Yom Kippurs passados até este e deste até o próximo, que o Yom Kippur venha para o nosso bem. Todos esses votos nós os lamentamos, que todos sejam anulados, perdoados, cancelados e abolidos. Não sejam válidos, nem tenham poder. Que nossos votos não sejam votos, nossas proibições não sejam proibições e nossos juramentos não sejam juramentos. Essa é uma oração tradicional onde nós cancelamos tudo aquilo que nós prometemos e juramos no passado e não cumprimos. Todas as consagrações, e todas as consagrações que fizemos, tudo isso não cumprimos. Deixa eu ver. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus, Rei do Universo, que nos deu vida e nos manteve e nos fez alcançar esta época. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus, Rei do Universo, que com sabedoria abre as portas do céu, com discernimento altera os períodos, varia os tempos e ordena as posições conforme a sua vontade. Vem fazer a oração de Shema Israel, por favor. Shema Israel. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Erá. Ouça Israel, Deus é o Senhor, Deus é um. Bendito és tu, Adonai, que dá a chuva no tempo certo, desde a primeira até a última chuva, e nos traz boas colheitas. Perdoa-nos, Senhor, pelas vezes em que fomos seduzidos pela colheita e nos desviamos dos teus caminhos, servindo a nossos desejos e nossas vontades. Ajuda-nos, Senhor, a guardar a tua palavra no nosso coração e na nossa mente, para que possamos ser obedientes e fiéis ao Senhor e não à nossa vontade. Levanta-nos, nosso Rei, para uma vida boa e para a paz. Melhora-nos, Espírito Santo do Senhor,
com o teu bom conselho. Ajuda-nos, Yeshua, pelo poder do teu santo nome. Estende sobre nós o amparo da tua paz. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus, que nos ajuda, nos ampara e nos protege. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus, que nos deu este dia para que possamos quebrantar os nossos corações diante de ti e recebermos o perdão que precisamos. Recorda-te de nós, Adonai, com misericórdia e graça, e escreve bons decretos para nós nesta nova estação. Traz chuvas de bênçãos e boas colheitas. Ensina-nos a plantar as tuas boas sementes na próxima estação. Porque quem é como o Senhor, Adonai, Pai misericordioso, que com piedade se volta a nós, nos limpa, nos cura, nos liberta, nos perdoa e faz tudo novo. Tu és confiável para ressuscitar os mortos. Bendito és tu, Adonai, que ressuscita os mortos. Somente tu és santo. Sabemos, Adonai, nosso Deus, que o domínio é teu e a força está em tua mão, o poder em tua destra, e teu nome é reverenciado sobre tudo que criaste. Sabemos que o Senhor concede honra aos que o temem e esperança aos que o buscam. Senhor nosso Deus, queremos diante de ti com os nossos corações quebrantados, humildemente, pedir que as nossas preces cheguem diante do Senhor, que o Senhor ouça as nossas súplicas. Não somos atrevidos e obstinados para declararmos diante de ti, o justo juiz, Adonai nosso Deus, que somos retos e não pecamos, pois mentiríamos se assim o fizéssemos. Portanto, assumimos agora que transgredimos a tua lei, os teus mandamentos, agimos com má índole, difamamos, roubamos, agimos de forma maldosa, pecamos, cometemos violência, fizemos falsas acusações, desejamos o mal, demos maus conselhos, mentimos, zombamos, nos rebelamos, provocamos, fomos desobedientes, cometemos iniquidade, transgredimos a tua lei, oprimimos, fomos teimosos, obstinados, nos perdemos, fizemos outros se perderem, fomos maus exemplos, pedras de tropeço, nos desviamos de teus bons preceitos e tuas boas ordens. Agora arrependidos estamos. E o que diremos a ti? Tu conheces todas as coisas ocultas, conhece o nosso coração. Pedimos que seja da tua vontade, Hashem, nosso Deus, o perdão e expiação de todos os nossos pecados. Que seja a tua vontade, Hashem, nosso Deus, nos limpar, nos remir, nos purificar, nos santificar na tua presença, pelo sangue de Yeshua HaMashiach. Amém. Vira. Pai, eu oro agora, Senhor, pelos Binei Anusim, Senhor, pelos aqueles que, como eu, Senhor, descendo pelo Senhor, os filhos dos forçados, Senhor. Eu oro por todos aqueles, Pai, os que têm consciência, como eu, da sua descendência e aqueles que não têm, Pai, aqueles que a descendência se perdeu de tal forma que nem têm consciência de quem são, Senhor. Eu oro por esse, Senhor, por todos os filhos dos forçados, Pai, por todos aqueles que foram forçados à conversão, que foram forçados a abandonar a Ti, Senhor, e oro pelos nossos antepassados, Pai,
Pedimos perdão, Senhor, em nome dos nossos antepassados, Senhor, pois eles foram fracos, Senhor. Eles fraquejaram e eles abandonaram a Ti, Senhor. Eles abandonaram as Tuas leis. Eles abandonaram os seus costumes. Eles abandonaram tudo aquilo que o Senhor ordenava e que o Senhor fazia por eles, Pai. Para não morrerem, para não sofrerem, para não passarem o que quer que seja, Senhor. Eles abandonaram a Ti, eles foram fracos, Senhor. Então, Senhor, eu peço perdão, Senhor. Em nome, Pai, de todos os meninos, sim, Senhor, de todos os filhos dos forçados, Senhor. Eu peço perdão pelos nossos antepassados, Senhor, que foram fracos, Pai, e abandonaram, Pai. E peço que continue trazendo de volta, Pai, continue cumprindo, Senhor, as profecias e trazendo de volta, Pai, o seu povo, Pai. Eu oro, Senhor, também pelos dependentes, Pai, pelos viciados, pelos dependentes químicos, autólatras, Pai, viciados em pornografia, Senhor, qualquer tipo de vício, Pai, viciado em comida, Pai, pois essas pessoas, assim como eu fui, Pai, também somos fracos, Pai, e nos rendemos aos vícios do mundo, nos rendemos às benesses do mundo, aos manjares do mundo, Senhor. Eu peço perdão por sermos fracos, Senhor, por não conseguirmos lutar e vencer a nossa carne, Senhor. Perdoa os nossos erros, Pai, perdoa os nossos vícios, as nossas falhas, Pai, e livra-nos deles, Senhor. Que no próximo ano o Senhor possa escrever decretos, Pai, aonde sejamos livres de todos os nossos vícios, Pai. Eu oro também, Pai, pelos avarentas, egoístas, Senhor, por aqueles que não confiam na sua provisão, Senhor, e que desde o Egito, Pai, desde que o Senhor libertou o povo do Egito, aonde o Senhor dizia, Pai, que era para eles recolherem a porção diária, somente na sexta era para ser recolhida a porção dobrada para o Shabá, Pai, e as pessoas, como é descrito, Pai, em Êxodo, insistiam em recolher porções a mais, Pai. Eu oro, Pai, pelos avarentos, Senhor, pelos que até hoje retêm o que não deveriam reter, Pai, e que mesmo a sua palavra repleta, Pai, de passagens onde o Senhor ordena que os seus filhos distribuam, ajudam e façam pelos outros aqueles que insistem em não fazer, Pai. Eu oro por essas pessoas, Senhor, que o Senhor perdoe, Pai, e que o Senhor escreva bons decretos, Pai, onde essas pessoas entendam, Senhor, a verdadeira ordem do seu reino, Senhor. Eu oro também pelos obstinados e pelos insensíveis, Pai, assim como o Faraó, Pai, em seu coração, Pai, aqueles que até hoje são obstinados, insensíveis, Pai, não escutam a verdade, não escutam a sua palavra, não escutam aqueles que o Senhor coloca nessa terra, Pai, para trazer a sua palavra, Pai, para trazer a sua verdade, Pai. Aqueles que insistem em se manter no engano, Pai. Aqueles que insistem em criar um evangelho para si, de acordo com seus próprios achismos, Pai, não escutam a sua verdadeira palavra, Pai, o seu verdadeiro evangelho, o verdadeiro evangelho de Yeshua, Senhor. Eu peço perdão, Pai, por estas pessoas, Senhor. Que o seu evangelho, o seu verdadeiro evangelho possa tocar a todas essas pessoas, Pai. Eu oro, Pai, por todos os nossos erros, Pai, por toda a nossa auto-idolatria, Pai, aonde idolatramos a nós mesmos, Pai, por esses cultos cheios de antropocentrismo, Senhor. Em nome de Yeshua, Pai, perdoa-nos, Senhor, por tirar o Senhor, Pai, do ponto máximo de nossas vidas e de nossos cultos e colocarmos a nós mesmos, ou pior ainda, seres humanos, Pai, no seu lugar, Pai, no lugar do ponto central de culto, Senhor, em nome de Yeshua. Salmo 32. Como é feliz aquele que tem a sua transgressão perdoada e os seus pecados apagados. Como é feliz a quem o Senhor não atribui culpa e em quem não há hipocrisia. Enquanto eu mantinha escondido os meus pecados, o meu corpo definhava de tanto gemer, pois dia e noite a tua mão pesava sobre mim. As minhas forças foram se esgotando como em tempo de seca. Então reconheci diante de ti o meu pecado, não encobri mais as minhas culpas.
Eu disse: confessarei as minhas transgressões ao Senhor. E então tu perdoaste a culpa do meu pecado. Senhor, que nós possamos confessar diante de Ti os nossos pecados. Que nós possamos, Pai, tirar todas as vendas que colocamos, os tapetes que colocamos, as coisas que colocamos para esconder os nossos pecados. Porque nada pode ser omitido dos Teus olhos. Senhor, nós queremos confessar os nossos pecados, confessar que somos pecadores e que precisamos da Tua bondade, da Tua misericórdia, da Tua graça sobre nós. Confessar que sozinhos nós não podemos e que por isso nós precisamos de uma oferta sagrada para ser entregue ao Senhor. E te agradecer porque o Senhor, em Tua bondade e misericórdia, nos ofereceu o Seu Filho para ser esta oferta a favor de nós. Oferta perfeita de expiação pelos nossos pecados. Nós confessamos então, Senhor, que não somos dignos, não somos merecedores, somos pecadores, mas estamos arrependidos. E pedimos então que o sangue de Yeshua cubra os nossos pecados, expie os nossos pecados, e que assim possamos nos apresentar diante de Ti, Senhor, com o véu rasgado, para que possamos, na Tua presença, receber aquilo que nós precisamos para nos santificar e nos purificar. Lava as nossas vestes, Senhor. Em nome de Yeshua HaMashiach nós te pedimos. Salmo 32, versículo 6. Portanto, que todos os que são fiéis orem a Ti, enquanto podes ser encontrado. Quando as muitas águas se levantarem, elas não os atingirão, porque Tu és o nosso abrigo. Nos preserva das angústias, nos cerca de canções de livramento. O Senhor nos instrui, o Senhor nos ensina no caminho que devemos seguir. O Senhor nos aconselha e cuida de nós. Portanto, que nós não sejamos como cavalo ou como burro, que não tem entendimento e que precisam ser controlados com freios e rédeas, porque caso contrário não obedecem. Muitas são as dores dos ímpios, mas a bondade do Senhor protege quem nele confia. Alegre-se então no Senhor e exultem vocês que são justos. Cantem de alegria todos aqueles que são retos de coração. Mais coisa para você orar? Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, pelo teu grande amor. Pela tua imensa compaixão, apaga as nossas transgressões. Lava-nos de toda a nossa culpa. Purifica-nos do nosso pecado, pois reconhecemos as nossas transgressões e o nosso pecado nos persegue. Contra ti, e somente contra ti pecamos. Fizemos o que não agrada o teu coração. Fizemos o que tu reprovas, de modo que justa é a tua sentença. Teria razão o Senhor em nos condenar, porque sabemos que somos pecadores. Sabemos que desejas a verdade no nosso íntimo. Portanto, te pedimos, ensina-nos a tua sabedoria em nosso coração. Purifica-nos com hisopo e ficaremos puros. Lava-nos e mais brancos do que a neve seremos. Nos faz ouvir de novo júbilo e alegria, e os ossos que o Senhor esmagaste em teu juízo exultarão. Esconde o rosto dos nossos pecados e apaga todas as nossas iniquidades.
Cria em nós um coração puro, ó Senhor. Renova dentro de nós um espírito santo e estável, reto e puro. Não nos expulse da tua presença, nem tire de nós o teu Santo Espírito. Devolve-nos a alegria da tua salvação e nos sustenta com o espírito pronto a te obedecer. Então poderemos ensinar os teus caminhos para que os pecadores se voltem a ti. Livra-nos, Senhor, das nossas culpas, ó Deus da nossa salvação. E a nossa língua falará da tua justiça e da tua bondade. Ó Senhor, coloca as tuas palavras nos nossos lábios, para que a nossa boca possa anunciar as tuas obras e te louvar. O Senhor não te deleita em sacrifícios, nem se agrada de holocaustos, senão os traríamos. Os sacrifícios que agradam ao Senhor são um espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrito diante do Senhor. Por tua boa vontade, nos faz prosperar. Ergue novamente os nossos muros. O Senhor então se agrada dos sacrifícios sinceros, das ofertas queimadas e dos holocaustos sobre o teu altar. Te agradecemos, Senhor, porque com o coração quebrantado nós podemos nos apresentar diante de ti. E o Senhor recebe a oferta que o Senhor mesmo nos deu, que foi o teu sangue, Yeshua. Nós agradecemos, porque agora, de coração quebrantado, nós podemos acessar a oferta perfeita de expiação pelos nossos pecados. Obrigada, Senhor, por esta oportunidade. Graças te damos. Ora pelos antepassados, por todas as coisas que quebra de maldição. Pai, eu peço agora, Senhor, pela quebra, Pai, das maldições que carregamos, Pai, por conta dos nossos antepassados e das falhas deles, Senhor. Eu peço perdão, Pai, por todo o envolvimento dos nossos antepassados com o paganismo, Senhor, com o ocultismo, com o satanismo, com bruxaria, com todas as religiões que desagradam o seu coração, Pai. Perdoe-nos, Pai, pelos nossos antepassados, Pai, quebra isso em nós, Pai. Toda essa herança maldita dos nossos antepassados, Senhor. Eu peço perdão, Pai, por todos os crimes cometidos por nossos antepassados e que carregamos até hoje, Pai. Por todos os crimes de ódio, Pai, de raiva, Senhor, homicídios, Senhor, por tudo aquilo que desagrada a Tua palavra que os nossos antepassados fizeram, Pai, desobedeceram a Ti, Senhor, por toda a desobediência dos nossos antepassados, Pai, eu peço perdão a Ti, Senhor, que tudo isso possa ser rompido em nós, Pai, daqui para frente, nós e nossas descendências possam ser abençoadas até a 1000ª geração, como diz a Sua palavra, Pai, por serviremos única e exclusivamente a Ti, Senhor. Perdão, Senhor, por aqueles que macularam, Pai, o corpo, Pai, que macularam o próprio corpo, Senhor, que é o templo do Teu Espírito, Senhor. Peço perdão, Pai, por aqueles que, como eu, que macularam, Pai, o Seu corpo, Pai, de qualquer forma que seja, Senhor. Nos perdoe, Pai, por ter maculado o templo do Seu Espírito, Senhor. Amém. Senhor, nós oramos agora por arrependimento e retorno ao Senhor. Adonai, traze-nos de volta, nosso Deus e nosso Pai, leva-nos de volta à Tua santa palavra, aos Teus santos ensinamentos. Aproxima-nos, nosso Rei, da Tua boa, perfeita e agradável vontade.
leva-nos de volta ao teu querer e ao teu agir. Faze-nos retornar com perfeito arrependimento perante ao Senhor. A fonte das bênçãos és tu, Hashem, Senhor de tudo que foi, é e será, que deseja o nosso arrependimento. Oração por perdão. Perdoa-nos, ó nosso Pai, pois transgredimos involuntariamente ou voluntariamente. Perdoa-nos, pois pecamos propositadamente. Perdoa-nos, porque tu és um Deus bom e perdoador. A fonte das bênçãos és tu, Hashem, Senhor de tudo que foi, é e será. Deus generoso, que muito perdoa. A fonte das bênçãos és tu, que nos deu o seu Filho como oferta perfeita de expiação dos nossos pecados, para morrer em nosso lugar e nos trazer o teu perdão. Oração por redenção. Senhor, por favor, veja a nossa aflição e toma a nossa defesa. Apressa-te em nos redimir, com uma redenção completa pelo amor do teu nome. Porque tu és Deus, Redentor poderoso. A fonte das bênçãos és tu, Hashem, Senhor de tudo que foi, é e será, que nos redime através do sacrifício de Yeshua HaMashiach na cruz. A fonte de bênçãos és tu, que redime o teu povo pela tua graça, pela tua misericórdia e pelo teu amor. Eu vou orar e cada frase que eu falar, vocês respondam. Por todos esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Por todos estes pecados, Deus do perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Então, cada frase que eu disser, vocês respondam isso. Sobre o pecado que pecamos diante do Senhor, acidentalmente e com vontade. Por esses pecados, Deus de perdão, desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, com endurecimento do coração. Por estes pecados, Ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti sem conhecimento. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti através das expressões dos nossos lábios. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti em público e em secreto. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti através de imoralidades sexuais. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por utilizar de forma imprópria a nossa fala. Por estes pecados, ó Deus de perdão,
nos perdoe, nos desculpe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti com conhecimento e com engano. Por esses pecados, ó Deus de Perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti através dos pensamentos e do coração. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre os pecados que pecamos diante de ti através de injustiça com o nosso próximo. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre os pecados que pecamos diante de ti através de confissão não sincera. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos perdoe, nos desculpe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, promovendo misturas que geram promiscuidade. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, intencionalmente e sem intenção. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por desprezar os nossos pais. Por este pecado, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti com o uso da nossa força. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por profanar o teu santo nome. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti através de bobagens e palavras fúteis e conversas tolas de nossa boca. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti com o nosso mau instinto. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos Desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti pela impureza dos nossos lábios. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti contra aqueles que sabiam e contra aqueles que não sabiam, com conhecimento ou sem conhecimento. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por negar e quebrarmos promessas. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por falarmos maledicências, lashon hará. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por caçoar e por zombaria. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expia. Sobre o pecado que pecamos diante de ti em relações comerciais ou profissionais. Por esses pecados, ó Deus de perdão,
nos desculpe, nos perdoe, nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por pecar através da comida e da bebida. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por nos comportarmos externamente de forma orgulhosa e arrogante. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por olharmos coisas proibidas. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, pela fala dos nossos lábios. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, com um olhar que demonstra orgulho e soberba. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por descaramento. Por estes pecados, Ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe, nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por tirar o seu jugo das nossas costas. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe, nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti em assuntos judiciais. por estes pecados, Ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por enganarmos os outros. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por sermos mesquinhos. por estes pecados, ó Deus de perdão, Nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por sermos levianos e irresponsáveis. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por sermos teimosos. por estes pecados, ó Deus de perdão, Nos desculpe, nos perdoe. nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por corrermos para cometer pecados. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por fofocarmos, ainda que muitas vezes seja sobre verdade. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por juramentos em vão. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por ódio gratuito. por Estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti ao não estendermos a nossa mão ao próximo. por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre o pecado que pecamos diante de ti pela confusão em nosso coração.
Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que pecamos diante de ti, quando negligenciamos a tua vontade e as tuas ordens. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, quando não obedecemos às tuas ordens. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, quando somos coniventes com outros pecados, com os pecados dos outros. Ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, de adultério, mentiras e enganos. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, quando usamos a nossa boca para ferir os nossos irmãos, com palavras, com acusações, com maldições lançadas. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, quando deixamos a nossa carne falar mais alto do que o nosso espírito. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, quando com o nosso mau exemplo ou a nossa má conduta atrapalhamos o nosso próximo e servimos como pedra de tropeço. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, com hipocrisia, falsidade e legalismo. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, com lascívia, sensualidade e imoralidade. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Pelos pecados da nossa nação, nos quais nós somos omissos, coniventes ou negligentes, ou de alguma forma fizemos acordo com esses pecados. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Sobre os pecados que cometemos diante de ti, mas escondemos diante de homens, para nos parecermos aquilo que não somos. Por estes pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Pelos pecados cometidos pelos nossos ancestrais, pelas nossas famílias, e os quais herdamos. Por esses pecados, ó Deus de perdão, nos desculpe, nos perdoe e nos expie. Pelos pecados cometidos diante de ti, de idolatria, a homens, a lugares, a pessoas, a nós mesmos, aos nossos desejos, à nossa carne, aos nossos vícios, pelos pecados de idolatria, ao que quer que seja e que tenha tomado o teu santo lugar. Por estes pecados, ó Deus de perdão,
nos desculpe, nos perdoe e nos espie. Lava-nos, Senhor, com o sangue de Yeshua, a oferta perfeita de expiação pelos nossos pecados. E então seremos mais limpos e mais brancos do que a neve. Cura-nos, Senhor, e seremos curados. Limpa-nos, Senhor, e seremos limpos e purificados. Santifica-nos, Senhor, e seremos santos como Tu. Liberta-nos, Senhor, e seremos completamente libertos. Eu oraria pelos pecados da nação, que também se ora em Yom Kippur, pelos pecados da igreja. Até escrevi. Da nação, acho que até escrevi no meu lembrete e esqueci, mesmo estando escrito. Pecados da nação, depois pecados da igreja. Senhor, eu peço perdão, Pai, pelos pecados da nossa nação, Pai, pelos pecados do Brasil, Senhor, por confiarmos em homens, Senhor, e não em Ti, Senhor, por acreditarmos que a salvação vem de homens e não de Ti, Senhor, por idolatrarmos homens e não a Ti, Senhor, por colocarmos, Senhor, que é a palavra? Expectativas em homens e não em Ti, Senhor. Não era isso, não, por colocarmos nosso desejo, nossa vontade, quando quer dinheiro a todo custo. Não. Ambição, Pai. Por colocarmos a nossa ambição própria acima do bem comum da nossa nação, Senhor. E fazermos pactos e fazermos conchavos, conluios com criminosos, com bandidos, com corruptos, com tudo aquilo que não se deve, Senhor. Por confiarmos em homens e não em Ti, Senhor. Eu peço perdão, Pai, por todos os pecados da nossa nação, Senhor, que acha bonito tudo aquilo que é errado, Senhor, que glorifica o crime, Senhor, que glorifica a lascívia, Senhor, que glorifica a sexualidade desenfreada, Senhor. Perdoa o Brasil, Senhor, que acha que o jeitinho brasileiro de tomar proveito de tudo e de todos é algo positivo, Senhor. Perdoa-nos, Pai, por todos os erros cometidos, Senhor, por essa nação, Pai. E eu te peço perdão também, Senhor, como servo e sacerdote de Deus Supremo, Pai. Eu peço perdão pelos pecados da sua igreja, Senhor, por idolatrar a homens, Senhor, por colocar os homens no centro dos altares e não a Ti, Senhor, também pelo engano, Senhor, que os homens cometem, Senhor, por esse evangelho torto, Senhor, por esse evangelho onde se prega, Senhor, uma prosperidade que não existe, Senhor, e que prega uma palavra que não existe, Senhor. Perdoa a sua igreja, Pai, pois eles não querem mais escutar o seu verdadeiro evangelho, Pai, eles querem criar evangelhos novos para si, de acordo com aquilo que eles gostam, Senhor. Perdoa a sua igreja, Senhor, perdoa, Pai, em nome de Yeshua. Amém. Perdoa-nos, Pai, enquanto nação, por sermos conhecidos como o país do carnaval e do futebol, e não por sermos conhecidos como a Tua nação, como a nação do Deus vivo. Perdoa-nos, Pai, porque somos um país que nos declaramos, em sua maioria, cristãos, mas não agimos como tal. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos pelos pecados cometidos dentro da nossa nação, pelos pecados de pedofilia, pelos pecados de exploração sexual de crianças e de adultos e de mulheres. Perdoa-nos, Senhor, pelos pecados de corrupção. Perdoa-nos, Senhor, pelo ódio que se instalou no coração do seu povo, Senhor, por motivos políticos, Senhor. Perdoa, Senhor, a nossa nação, Senhor, por estarmos muitas vezes mais preocupados com a parte material do que com o Teu reino, Senhor.
por estarmos ansiosos, quando o Senhor nos diz para não andarmos ansiosos por coisa alguma, por termos medo do que pode nos acontecer, quando a tua palavra nos diz e nos declara que o verdadeiro amor, que é o Senhor, lança fora todo medo. Perdoa, Senhor, os pecados da nossa nação. Perdoa a divisão que existe em nossa pátria. Perdoa-nos, Senhor, porque nós sabemos que casa dividida não prospera. Perdoa-nos, Senhor, e vem com a tua shalom sobre nós, sobre o Brasil. Venha com a tua paz sobre este solo. Ilumina o coração dos teus filhos e os traz de volta ao teu caminho, ao caminho do perdão, ao caminho da reconciliação, ao caminho do amor aos irmãos, aos próximos, mas também de amor aos inimigos. Senhor, nos leva de volta como nação à tua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Que o avivamento ocorra não como show gospel, mas que ocorra como verdade, em espírito e em verdade, no coração, na mente e nas atitudes de cada um daqueles que se dizem teus filhos. Perdoa-nos, Senhor, como igreja. Perdoa a igreja brasileira, Senhor. Perdoa, Pai, pela arrogância espiritual, pela soberba e pelo orgulho, por nos acharmos melhores do que os outros, quando na verdade estamos apenas debaixo da tua graça e da tua misericórdia, pois somos todos pecadores. Perdoa-nos, Senhor, quando com a nossa arrogância, orgulho, vaidade, afastamos as pessoas do teu altar e da tua presença. Senhor, perdoa-nos, Senhor, quando usamos a tua palavra de forma deturpada para alcançar benefícios próprios, para satisfazermos o nosso ego, para crescermos em likes, curtidas, para sermos bem vistos pelo mundo, quando o Senhor nos afirmou que o mundo não se agradaria de nós. Perdoa-nos, Senhor, como igreja brasileira, pela nossa omissão, por vermos tantas coisas ruins acontecendo e não colocarmos a mão no arado, e ao invés disso, apenas orarmos. Deixarmos aos outros que coloquem a mão no teu arado. Por sermos cristãos em boca, mas não sermos em atitudes. Por amarmos de boca, de lábio, mas não amarmos com as nossas ações. Perdoa-nos, Senhor, como igreja brasileira, por não irmos aonde o Senhor quer que nós estejamos. Por não irmos aos órfãos, às viúvas, aos estrangeiros, aqueles que precisam conhecer a ti, sim, mas que também precisam ser cuidados. Perdoa-nos, Senhor, por sermos craques em evangelismos, mas não sermos craques em fazer aquilo que o Senhor nos pediu, que é dar o pão ao faminto, a água àquele que tem sede, irmos até aqueles que estão em hospitais e em presídios, acolhermos as necessidades daqueles que estão necessitados. Perdoa-nos, Senhor, por terceirizarmos a justiça social, quando o Senhor tantas vezes falou sobre isso. Por deixarmos, Senhor, a caridade, muitas vezes somente para aqueles que estão dentro da nossa bolha gospel, e esquecermos de exercitarmos a caridade com aqueles que não temos afinidade, ou que estão fora das paredes, das 4 paredes da igreja. Senhor, nos perdoa, Senhor. Nos perdoa por darmos maus testemunhos, por irmos aos cultos, às pregações, mas ao sairmos no dia a dia, darmos maus testemunhos. Maus testemunhos com a nossa vestimenta. Maus testemunhos
com o nosso palavreado, mau testemunho com as nossas ações, maus testemunhos com aquilo que ouvimos, com as músicas que ouvimos, com as músicas que dançamos, com os programas que assistimos, com os filmes que assistimos, com as rodas de conversas nas quais nos sentamos. Nos perdoa, Senhor, por estarmos sentando como o teu povo santo na roda dos escarnecedores. Não para evangelizá-los, mas para nos corrompermos. Perdoa-nos, Senhor, como igreja brasileira, por sermos negligentes e omissos, por sermos apostatados e acharmos que avivamento é irmos nos cultos e nos emocionarmos com as performances, com as músicas, com as luzes. Perdoa-nos, Senhor, perdoa-nos por querermos a honra pública, mas não nos quebrarmos no secreto, não nos constrangermos, não nos arrependermos no nosso quarto. Perdoa-nos, Senhor, perdoa-nos, Pai, pela falsa santidade, pela hipocrisia, por sermos sepulcros caiados. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos por julgarmos, Senhor, partes do teu santo corpo apenas porque eles não funcionam como nós funcionamos. É mão julgando o cérebro, mão julgando o pé, julgando o fígado, julgando o estômago, quando nós sabemos que cada órgão dentro do teu santo corpo tem uma função. Perdoa-nos pela divisão, porque sabemos que casa dividida não prospera. E nós estamos, enquanto igreja, atrapalhando o teu mover e o teu agir. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos por nos importarmos, enquanto igreja, com o tamanho das igrejas. Nos importarmos em crescermos, em expandirmos e fecharmos os nossos olhos para aqueles que já estão dentro, esperando serem cuidados. Nos perdoe, Senhor, pelas nossas acusações, pelas nossas críticas e julgamentos com os nossos irmãos de fora, quando nós deveríamos amá-los como Cristo nos amou quando nos encontrou. Perdoa-nos, Senhor, em nome de Yeshua HaMashiach. Limpa a tua noiva com o teu santo sangue, para que nós possamos dar bons testemunhos e cumprir o nosso chamado neste mundo. Em nome de Yeshua HaMashiach. Amém. Então, quer orar mais alguma coisa? Hoje isso. Sábado às 10. Possamos passar o dia de amanhã até o anoitecer contritos, quebrantados na presença do Senhor. Por momento de internalizar, de refletir sobre os nossos erros, as nossas falhas, sobre tudo isso, e de muita oração e súplicas a Deus. Que o Senhor abençoe a todos. Até sábado. Shalom.